Você sabia que no sertão o coração de um cangaceiro pode ser mais quente que o sol que queima a terra? Mas e se eu te disser que até o coração de um homem forte pode se apaixonar de um jeito que ninguém imagina? Pois é, meu amigo. Essa história é pra lá de maluca. O sertão é um lugar onde as leis não valem nada, mas o que pesa mesmo é a honra e o medo. E o medo de Lampião. Ah, esse era maior que qualquer coisa no mundo. Mas tinha um cangaceiro, o Juca, que não teve medo de enfrentar o rei do cangaço por algo mais forte: o amor. Agora eu vou te contar uma história que vai te fazer rir, pensar e quem sabe até se perguntar: será que o cangaço tem espaço para todo tipo de amor? Pois é, o Juca não só revelou seu coração, como enfrentou a ira de Lampião para viver o seu amor mais verdadeiro. Mas o que será que aconteceu depois? Fica ligado, porque essa história tem tudo: coragem, medo e, claro, uma boa dose de cangaço. E antes de seguir, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal Sangue no Sertão e comenta aqui de onde você está assistindo, porque eu quero saber qual pedaço desse Brasilzão está acompanhando a nossa história. O sertão é daquele jeito, meu amigo. Um lugar onde até o vento tem medo de dar o ar da graça. O sol castiga a terra e quem anda por lá tem que ter coragem para enfrentar o calor e a seca. Mas olha, tem coisa que o sertão não espera. E o Juca, meu irmão, estava prestes a entregar uma surpresa que ninguém imaginava. O bando de Lampião estava todo em silêncio, como de costume, se preparando para o que viria pela frente. Os homens afiavam as facas, os cavalos descansavam, e o cheiro de pólvora misturado com o pó da terra tomava conta do ar. Mas no meio dessa calmaria, Juca, um dos mais leais de Lampião, estava nervoso. E quem conhece o sertão sabe: quando um cangaceiro está nervoso, a coisa vai feder. Zé de Castro, que já estava mais calejado que couro de jegue, percebeu logo. Ele viu Juca suando, mais que peixe fora d'água, e resolveu puxar papo. Ô, Juca, que cara é essa? Tá com medo do sol ou tá com a cabeça fervendo demais? Perguntou Zé com aquele jeito de quem já viu de tudo. Juca olhou para ele, parecia até que ia se engasgar. O coração batia forte no peito dele e ele sabia que não dava mais para segurar. Soltou logo o verbo. Zé, eu preciso falar. Eu me apaixonei. E o pior, o cabra é conhecido do próprio Virgulino. Zé de Castro ficou com a cara mais torta do mundo. Achou que tinha escutado errado. Você tá maluco, Juca? Não é hora de piada não, homem. Mas Juca estava sério, mais sério que um fogo de caldeirão. Ele respirou fundo e com aquele olhar fixo disse: eu não tô brincando, Zé, eu quero casar com ele. Não tem mais jeito, é o que meu coração diz. Aquela confissão fez até o vento parar de soprar. Zé de Castro olhou como quem viu um fantasma, mas logo mandou: rapaz, o que você tá fazendo é pedir para morrer. Você sabe com quem tá mexendo, né? Virgulino não vai deixar barato, não. Antes que Juca respondesse, o som de um cavalo batendo forte no chão seco cortou o ar. Era Lampião. E pelo jeito, não vinha de boa. Zé de Castro olhou para Juca e falou baixinho: agora é com você. Se você se lascar, vai ser com a bênção de Deus, porque Lampião não vai perdoar, não. Se tem uma coisa que Lampião não aceitava, era traição ou qualquer coisa que minasse a ordem do seu bando. No sertão, quem comete erro paga. E quando a raiva de Virgulino se acende, até as pedras do chão tremem. Lampião chegou com aquela imponência de sempre. Sua presença fazia até o mais valente dos homens se calar. O bando parou tudo o que estava fazendo, e os olhares se viraram para o rei do cangaço. Mas hoje a tensão era maior que nunca. Juca, ainda com o peito apertado, sabia que tinha chegado a hora. Ele sentiu o suor escorrendo pela testa e os olhos de Lampião penetrando nele com a força de um raio. Não tinha como voltar atrás agora. Ele já tinha falado. O coração tinha falado mais alto. E não dava para esconder mais. Lampião desmontou do cavalo, olhou para os homens e, com aquela voz que até os bandidos respeitavam, perguntou: quem foi o infeliz que está falando de amor aqui no meu bando? Quem foi que me fez de palhaço? O silêncio foi pesado, o tipo de silêncio que o sertão só conhece quando a morte está rondando.
Juca deu um passo à frente, com o coração batendo. Mais forte do que nunca. Sou eu, Virgulino. Eu me apaixonei por um cabra que o senhor conhece. Lampião olhou e o ódio estava estampado no rosto dele. Você está dizendo que se apaixonou por um homem, Juca? Você está me desrespeitando, homem. O ar estava tenso, quente. O calor do sertão parecia que subia ainda mais. O resto do bando, sem saber o que fazer, olhava para um lado e para o outro se mexendo inquietos. Alguns já sabiam que Lampião não ia deixar barato. Juca engoliu seco, mas não se deu por vencido. É isso mesmo, Lampião. Eu quero casar com ele. E não tem mais volta. Lampião ficou parado por alguns segundos, como se estivesse processando a loucura que acabara de ouvir. E então, num impulso, gritou. Essa história de casamento vai acabar aqui, Juca. Você está desonrando o nosso nome, o nosso sangue. Não vou deixar isso passar, não. Aquele grito de Lampião fez os homens se encolherem. Mas Juca, mesmo tremendo por dentro, levantou a cabeça, encarou o chefe e disse: Eu não estou arrependido, Virgulino. O amor é mais forte que qualquer lei, até mesmo a sua. Lampião olhou para ele com os olhos estreitos, como quem estava prestes a tomar uma decisão. Você tem coragem, Juca, mas a coragem sem juízo vai te levar à ruína. E o pior de tudo é que você me fez perder o respeito. Num movimento rápido, Lampião tirou o facão da cintura e foi em direção a Juca. Agora você vai pagar. Por isso. E vai pagar mais que qualquer um que me desafie no meu bando. Os homens começaram a se afastar, criando um círculo ao redor dos dois. O confronto estava prestes a acontecer, e Juca sabia que sua vida estava nas mãos do rei do cangaço. Mas o que Juca não esperava era o que Lampião faria a seguir. A decisão que mudaria tudo. O facão de Lampião reluzia sob o sol do meio-dia. O silêncio era tão espesso que dava para ouvir o estalo da madeira seca rachando ao longe. Os homens do bando se afastaram mais, formando uma roda que parecia um juízo final, e no centro estavam Juca e o rei do cangaço. Juca não tremia mais. Tinha passado do medo. Agora era só certeza. A certeza de quem já escolheu morrer com honra do que viver com a alma pela metade. Lampião girava o facão devagar na mão, como se ponderasse o destino do cabra. Os olhos dele não eram só de raiva, tinha ali um quê de decepção, como quem vê um filho renegando o sangue da família. Você me fez pensar que era um dos meus, Juca. A voz saiu baixa, arrastada, carregada de peso. Mas antes que o aço brilhasse no ar, uma voz, rouca e conhecida, se levantou do meio da multidão. Espere aí, Lampião. Todos se viraram. Era Zabé, um dos mais antigos do bando, homem calejado de guerra e cicatriz, respeitado até por Maria Bonita. Se alguém tinha moral para falar diante do rei do cangaço, era ele. Eu vi o que Juca passou. Eu vi esse amor nascer. E eu digo com minha honra de cangaceiro, esse cabra nunca traiu o bando. Ele só seguiu o que o coração mandou. Lampião virou o rosto devagar, o facão ainda firme na mão. Você está defendendo o amor dele, Zabé? Tá me dizendo que agora a gente deve deixar as emoções mandarem no cangaço? Zabé respirou fundo, limpou o suor da testa com o lenço sujo de poeira. Não tô dizendo para aceitar, chefe, só tô dizendo que matar um homem por amar talvez seja mais cruel do que qualquer emboscada que a Volante já armou. As palavras ecoaram no calor do sertão, e pela primeira vez, Lampião hesitou. Seus olhos fitaram Juca como se buscasse algo, um traço de mentira, um pingo de vergonha. Mas não havia nada disso, só amor cravado no peito como bala quente. Juca então deu um passo à frente, sem medo. Eu não peço perdão, Virgulino, só peço que me deixe ir. Deixe eu viver esse amor longe do bando, longe do seu nome, sem manchar sua história. O vento soprou leve, como se até o sertão tivesse prendido a respiração. Lampião abaixou o facão. Lentamente, virou-se de costas. Você quer ir? Então vá. Mas saiba, Juca, quem sai do meu bando não volta nunca mais, nem como amigo, nem como inimigo. E foi assim, com o sol alto no céu e o coração pesado no peito, que Juca deu o primeiro passo para fora do bando de Lampião, levando consigo um amor que o sertão jamais esqueceria. O chão rachado do sertão
parecia mais cruel agora que Juca caminhava sozinho. O calor, antes suportado com o bando, agora queimava como punição. E cada passo dado era como um corte novo no coração. Mas ele não olhava para trás. Não podia. O passado havia sido deixado no rastro dos cascos dos cavalos de Lampião. Com o sol a pino e o farnel nas costas, Juca se embrenhou nas veredas do Nordeste profundo, onde nem as volantes ousavam caçar. O destino era o arraial de Serra do Inácio, onde o tal cabra por quem ele se apaixonara vivia, um vaqueiro quieto de nome Tico, que cuidava das cabras como quem cuida de joia rara. Tico era diferente, não usava rifle, não conhecia a guerra, mas o olhar dele tinha paz. E foi essa paz que Juca buscava agora. Depois de 3 dias de seca e silêncio, chegou à tapera onde Tico morava. Era uma casinha de barro, com um cercado cheio de bicho e uma sombra pequena de um buzeiro no quintal. Tico estava lá descalço, com um chapéu de palha cobrindo o rosto e uma cabra no colo, como se fosse criança de colo. Juca parou. O coração acelerou mais do que em qualquer emboscada. Engoliu a seca da garganta e se aproximou. Tico. O vaqueiro levantou os olhos devagar e, quando viu Juca, arregalou o mundo. Você veio mesmo? Vim, e vim para ficar. Tico sorriu com os olhos marejados. Levantou, limpou as mãos na calça de couro e caminhou até ele. Sem palavras, sem cerimônia. Só um abraço apertado daqueles que dizem mais que 1000 discursos. Naquele instante, o sertão pareceu calar sua fúria. A poeira abaixou, o vento soprou mais fresco. E ali, debaixo daquele umbuzeiro, nasceu uma promessa silenciosa, a de tentar viver um amor impossível no meio do nada. Mas o sertão... o sertão não dorme. E a honra ferida de Lampião também não. Lá longe, uma sombra já se formava no horizonte, levando com ela a sede de vingança. Enquanto Juca tentava encontrar sossego nos braços de Tico, o sertão começava a sussurrar rumores que cresciam como fogo em palha seca. Não demorou muito para os olhos e ouvidos de Lampião receberem a notícia. Juca tá vivendo como marido daquele cabra vaqueiro lá para as bandas de Serra do Inácio. Era o bastante para acender de vez o ódio no peito de Virgulino. A honra dele, construída com sangue e medo, agora era falada nos botecos, nos mercadinhos e até nas igrejas. Os coronéis riam pelas costas, os cabras da volante faziam piada. Lampião, rei do cangaço, desafiado por amor de homem. Isso não podia ficar impune. Esse cabra me envergonhou diante do mundo. Se ele pensa que pode viver feliz depois de cuspir no meu nome, então eu vou ensinar que no cangaço tudo se paga, resmungou ele, afiando a peixeira, com mais força do que nunca. Ordenou então que Zé Baiano e Moreno formassem um grupo, pequeno, ágil e cruel. A missão era clara: encontrar Juca e trazer a cabeça dele como prova de que ninguém zombava do rei. Enquanto isso, lá em Serra do Inácio, Juca e Tico tentavam viver o impossível. Plantavam feijão no terreiro seco, buscavam água no riacho raso e dividiam noites estreladas com promessas sussurradas no escuro. A cabra de estimação, Branquinha, dormia no alpendre como sentinela fiel daquele amor improvável. Mas mesmo nos momentos de paz, o medo nunca ia embora. Juca sabia que não podia fugir para sempre. O silêncio do sertão era traiçoeiro, e quando ele vinha pesado demais, era sinal de que a morte rondava. Numa dessas noites, Tico notou o olhar distante de Juca. Você ainda acha que ele vem, né? Ele não perdoa, Tico. Lampião é homem de guerra, e eu traí a guerra pelo amor. O vento soprou fraco, arrastando o farfalhar dos mandacaros como um aviso. Lá longe, a poeira começava a subir no horizonte, como rastro de cobra. E Juca, apertando a mão de Tico, sentiu no peito. O tempo da paz estava acabando. O sol, mau, tinha nascido quando Tico escutou o mugido estranho da Branquinha. Aquilo não era fome nem sede, era aviso. Bicho do mato tem faro para a morte. E a cabra sentiu antes mesmo que os olhos pudessem ver. Juca saiu da tapera num pulo só, rifle na mão e o coração batendo como zabumba em festa de Santo Antônio. Subiu num toco de pedra e mirou o horizonte. Lá vinha,
Um bando pequeno, mas rápido. 3 cabras montados com sede nos olhos, e um deles ele reconheceu na hora. Zé Baiano, o sádico dos sádicos. Onde ele ia, sangue era certo. Chegou a hora, Tico. A conta do amor tá vindo. Cobrar. Tico não era de arma nem de briga, mas naquela hora o medo virou coragem. Pegou uma faca de vaqueiro e ficou ao lado de Juca com os olhos firmes. Era o tipo de amor que não corre, enfrenta. A chegada foi seca. O grupo desmontou com fúria, e o primeiro que gritou foi Moreno. Juca, por ordem de Lampião você vai morrer hoje, e se o cabra que tá contigo tentar impedir, morre também. Mas Juca não era mais o mesmo. Tava mais duro que pau de aroeira e mais calmo que céu sem nuvem. Se é para morrer, vai ser do lado do homem que eu amo, e eu não corro mais de ninguém. Os tiros começaram como relâmpago, o barulho rasgou o sertão e fez os bichos se esconderem. Juca acertou o primeiro de pronto. Cabra caiu sem nem dar tempo de gritar. Moreno se escondeu atrás de uma pedra e Zé Baiano veio por trás tentando flanquear. Foi aí que Branquinha, a cabra fiel, correu no meio da confusão atrapalhando o tiro de Zé. O disparo errou, raspando o ombro de Tico, que caiu com um grito de dor. Juca enlouqueceu. Soltou o rifle, correu até Zé Baiano e partiu para a faca. Foi briga de bicho. Sangue, poeira, dentes cerrados. No fim, Zé caiu com a garganta aberta. E Juca, com os olhos em fogo, voltou para o companheiro. Tico sangrava, mas sorria. Você tá vivo, Juca. E isso já é vitória. Mas a paz não viria. Moreno tinha fugido. E ia levar a notícia. Que Juca não só desafiou Lampião, como matou seus homens. A sombra agora era maior. O sertão mais perigoso. E Juca sabia. A próxima vez Lampião viria ele mesmo. Naquela madrugada o sertão não dormiu. As estrelas, que sempre vigiam em silêncio, pareciam esconder o brilho. E a lua, alta e pálida, clareava um caminho que só levava para a dor. Moreno correu 2 dias e 2 noites para chegar até Lampião. Caiu de joelhos na frente do chefe, sujo, esbaforido, com os olhos arregalados como de quem viu o demo. Ele matou Zé Baiano, com as próprias mãos. Defendeu o amante feito fera acuada. Lampião ouviu tudo calado. O facão descansava, sobre o colo, e o fogo da fogueira fazia dançar a sombra do rei do cangaço, como se fosse o próprio diabo. Pois agora é eu quem vai, disse Virgulino com a voz arrastada e fria como aço. Naquela mesma hora convocou o bando. Não era mais missão de vingança pequena. Era questão de honra. E quando a honra de Lampião era ferida, o mundo tinha que sangrar. No outro lado do sertão, Juca cuidava de Tico, que se recuperava aos poucos. A ferida ainda doía, mas a alma era forte. Branquinha dormia aos pés da rede como anjo da guarda com chifre. Mas o sossego não durou. Numa tarde quente, um menino de pés descalços apareceu correndo, gritando antes mesmo de cruzar a cerca. O bando de Lampião tá vindo. Vi os cabras na estrada. São muitos. O sangue de Juca gelou. Ele vem pessoalmente. Tico tentou se levantar, mesmo fraco. Mas Juca segurou firme. Não, agora é comigo. Você já deu sua parte, essa luta é minha. Juca preparou a tapera como pôde. Escondeu armas em moita, reforçou as portas, cavou buraco no terreiro como armadilha. Mas no fundo, ele sabia. Não havia defesa contra Lampião. Era como tentar parar a seca com um balde d'água. Na manhã seguinte, o chão tremeu. Os cascos chegaram com a poeira, e no meio do bando, lá estava ele, Virgulino Ferreira da Silva, com o olhar carregado de morte e o orgulho sangrando no peito. Juca, apareça que o fim chegou. O sertão prendeu a respiração. E Juca, com a cabeça erguida e o amor cravado no peito, saiu pela porta da frente. Pronto para encarar o homem mais temido da história. O sol mal se ergueu quando Juca abriu a porta da tapera. Na frente, o bando inteiro se espalhava feito enxame de vespa. E no meio deles Lampião, montado em seu cavalo, com o olhar mais frio que a noite sem luar no meio da caatinga. O silêncio era tão denso que dava para ouvir o estalar das chamas de uma fogueira imaginária. Você teve a ousadia de me desafiar 2 vezes, Juca. Traiu meu bando, matou meus homens e tudo por um amor? Juca ficou parado com a peixeira na cintura e o peito nu,
queimado de sol, mas cheio de coragem. Não traí o bando, Lampião. Só deixei a guerra. E o que fiz? Fiz para viver. Não fui eu quem trouxe a morte. Foram vocês que vieram buscar. O rei do cangaço desceu do cavalo devagar. A poeira subiu. O sertão parou para ouvir. Era o duelo do século. Pois se é pela vida que você lutou, hoje ela vai ser cobrada. Não aceito deserção, não aceito desrespeito. Aqui quem quebra o código paga com sangue. Juca respirou fundo. A mão encostou no cabo da peixeira, mas ele sabia. Não venceria Lampião no braço. E talvez nem fosse esse o plano. Se minha morte vai limpar sua honra, então mate. Mas saiba, cada cabra que você lidera hoje viu o que é coragem. Porque eu vim aqui não para matar, mas para dizer que o amor não é vergonha, o bando murmurou. Aquilo era ousadia demais, mas Lampião. Lampião sentiu o golpe, não da peixeira, mas da palavra. Ele avançou com o facão na mão, mas parou a 2 passos de Juca. Os olhos se encararam. 2 mundos, 2 crenças, 2 caminhos que o sertão cruzou. Lampião levantou, o braço e o facão pronto para descer. E então Branquinha, a cabra, apareceu correndo no meio do terreiro. Se colocou entre os dois, balindo com desespero. O gesto desarmou o instante. O bando riu sem querer, nervoso. Até Lampião pareceu perdido naquele teatro insano. Ele baixou o braço. A raiva ainda queimava, mas agora misturada com algo mais profundo. Dúvida. Você já está morto. Juca. Só ainda respira por capricho do sertão. Mas vou te dar uma chance, uma só. Virou-se para o bando e gritou. Preparem o julgamento. Vamos ver se esse amor merece perdão ou castigo. E foi assim que o destino de Juca seria decidido. Não por bala nem faca, mas pelo velho código do cangaço, que até o amor teria que enfrentar. A clareira em frente à tapera virou tribunal. O chão rachado virou púlpito. O céu testemunha. Lampião, em pé sobre uma pedra, falava como profeta da desgraça. Ao redor, o bando inteiro reunido. Cabras calejados com olhos fundos e alma acostumada ao barulho da morte. No meio, Juca, de pé. Sem algemas, sem amarras, mas preso pela sentença do sertão. Ao lado dele, Tico, cabra de mão simples, mas olhar de guerreiro. Mesmo ferido, se recusava a fugir. Vocês vão ouvir e julgar, né? Gritou Lampião. Esse homem traiu o código do cangaço. Trocou o bando por um cabra. Matou irmãos nossos. A pergunta é, ele merece a morte ou o exílio eterno? Os murmúrios tomaram o ar como vento em canavial. Uns queriam sangue. Outros em silêncio refletiam. Era difícil encarar o olhar de Juca. Tinha verdade demais ali dentro. Foi então que Isabel, mais velho, o que já tinha enterrado mais companheiro que qualquer outro, se levantou devagar. O sol iluminava os fios brancos de sua barba. Eu lutei do lado de Lampião quando ele era só virgulino. Vi a mulher dele ser caçada como bicho. Vi homem matar por honra, por vingança. Mas nunca por amor. O bando escutava. Esse cabra aí matou para proteger. Se foi amor de homem, de bicho ou de santo, isso é coisa que a gente não entende. Mas coragem, coragem. Ele teve mais que muito cabra aqui. Lampião escutava sem piscar. Mas dentro dele a raiva coçava. Foi a vez de Maria Bonita aparecer, com seu jeito firme e olhar que cortava feito faca. Eu, mulher no cangaço, sei o que é ser julgada por amar. Se a gente mata pelo que sente, vira lenda. Se ama diferente, vira aberração. O silêncio caiu como chuva grossa em chão seco. Lampião fechou os olhos. Por dentro, a guerra era maior que qualquer emboscada. Ele, o rei do medo, agora diante de um dilema que nem a peixeira resolvia. Abriu os olhos e decretou. Juca, você tá banido do cangaço. Nunca mais vai portar um lenço vermelho. Mas também não vai morrer pela minha mão. Uma parte do bando se revoltou. Outra parte chorou em silêncio. Juca respirou fundo. Não era perdão, mas era vida. E o Tico? Perguntou firme. Lampião olhou para o vaqueiro ferido e disse: ele não me deve nada. Pode ir com você. Mas saibam os dois. Vocês agora são fantasmas nesse sertão. Ninguém vai lhes dar abrigo. Nem bando,
nem povo. Vão viver no esquecimento. E com isso, o julgamento acabou. Mas o sertão não esquece. Fácil. E histórias como essa, meu amigo, nascem para virar lenda. Foram embora sem festa, sem alarde. Juca com o braço em volta de Tico e Branquinha trotando logo atrás, como se soubesse que agora era ela quem guardava aquele casal. Não, olharam para trás. O sertão, que tanto castigava, agora os observava com olhos silenciosos. Atrás deles, a poeira do bando se dissipava no horizonte. Pela primeira vez, Juca não era caçador nem cangaceiro. Era só homem. Só isso. Andaram por dias até encontrar uma grota escondida, perto de um riacho esquecido por Deus e pelo mapa. Ali fincaram raízes, plantaram milho, criaram bicho e ergueram uma casa pequena com as próprias mãos. Era simples, mas era livre. O povoado mais próximo sussurrava sobre os dois homens que viviam juntos no meio do mato. Uns diziam que eram amaldiçoados, outros que tinham feito pacto com um santo ou coisa pior. Mas com o tempo, as histórias mudaram. Passaram a chamar Juca de o cangaceiro que desafiou Lampião e sobreviveu. Tico virou curandeiro. Sabia lidar com planta e dor, e Branquinha. A Branquinha virou lenda viva. Diziam que ela balia toda vez que alguém mentia por perto, e nenhum cabra duvidava disso. Os anos passaram. O cangaço caiu. Lampião virou história nos livros, mas a casinha dos dois resistiu. Um dia, já velho e com os cabelos brancos como algodão de pau, Juca se sentou na rede e disse: Tico, se eu pudesse viver tudo de novo, mesmo com a dor, mesmo com a fuga, eu faria igualzinho, porque no sertão viver com verdade já é vitória. Tico sorriu, passando a mão na barba rala. E a gente venceu, Juca. Não no grito, mas no amor. E ali ficaram. Dois homens, uma cabra e uma história que o tempo não teve força para apagar. Porque no sertão, onde a terra é seca e a justiça é faca, o amor de Juca e Tico floresceu feito mandacaru na seca, raro, espinhoso, mas belo demais para ser esquecido.